Fala pessoal, bom dia. Mais um vídeo agora com as Bookshelf PA120 Studio. Alcoólicos de celulose. Nice 120 Studio, fone de celulose, Twitter de Berilho. I'm only here for um amplificador AP11 Turbo. You told me once that's alright with you. Is that the way you want it to? When I'm only here. Pessoal, mais um vídeo. Quem curtiu, deu like. Quem quiser compartilhar, eu agradeço.